Quem vai esquecer Bob Dylan ou John Lennon? Homens promovem revoluções, mil ideias. Já sabemos que as ideias e os sonhos evaporam. Órfãos de Woodstock dos pais herdaram misérias. E tantas mentiras que se ouviu dariam primeiro de abril. Eles queriam paz e amor do sonho de Lennon que acabou. E agora você, a vida não acaba nisso aí. Não esqueça, você tem Jesus Cristo. Acredite, Ele é muito mais que revoluções, mil ideias. Deus existe, nisso não há mistério nem tolice. Os filhos do amor de Jesus irão para o céu. E esta mensagem já se ouviu há mais de 1000 anos, mais de 1000. Cristo mostrando